Pode ser contradição? Pode. Posso usar óculos? Como você quiser. Então vai. Na hora que você fala já. Pode? Vivo tentando achar o que não foi perdido e tentando lembrar do não acontecido, pretendendo viver antes de ter nascido, querendo acreditar sem ser convencido. Vivo tentando achar o que não foi perdido e tentando lembrar do não acontecido, pretendendo viver antes de ter nascido, querendo acreditar sem ser convencido. O mundo é uma contradição, um dicionário sem explicação. Ao mesmo tempo que te amo, busco a solidão. O mundo é uma contradição, roda gigante na contramão. Quero a liberdade, mas não me deixe sozinho, não. Para os instrumentos mais de harmonia, assim, né? Sempre me interessei por instrumentos profissionais desde criança. O teclado foi pouquinho, daí foi pra bateria, daí Quando você tinha quantos começou a fazer bateria? 12. 12 anos. Na mesma época eu entrei na banda do liceu pra tocar tuba, baixo tuba. Solzafone, aquele instrumento de sopro. Não sei se vocês conhecem a banda do liceu. Aquele que apoia-se no corpo? É, aquele, você veste ele aqui, né? Um instrumento grandão. Nossa! Aí, puro grave. Sim, tem que ser forte pra segurar. Isso aí é desde criança. Entendi. Bacana, João. E quais são as suas influências e referências? Eu vi que uma delas, inclusive, é Cassaela. Cássia, Rita Lee. Que legal. Raul, que eu ouvi desde os 8 anos, já ouço Raul bastante, banda dos vizinhos. Jovem Guarda, por incrível que pareça. Foi o primeiro CD que, quando a gente comprou um toca-disco, quando ele teve o primeiro toca de som, qualquer coisa, o primeiro disco que entrou foi um da Jovem Guarda, assim, que era Lavagem Cerebral, né? Da primeira à última. Mas Rita Lee, Raul e Cássia os três santos assim, que eu mais ouvi, assim. João, só uma pergunta, porque eu não encontrei essa informação nos perfis que eu li sobre você. Quanto você tem? 33. 33. Aí, no caso, você falou esse disco da Jovem Guarda? Isso foi em 93, 94, tinha uns 10 anos. 9, 10 anos. Entendi. Bem precoce, cara. Não, a paixão pela música nasceu muito cedo, né? Muito cedo, mais como ouvinte. Adorava ouvir, decorava até as inspirações, assim. Sempre gostei muito de disco ao vivo. E cantar também, você nunca fez aula? Nunca fiz aula. Nunca fez aula, nasceu com o dom. Cantar foi uma consequência da bateria. Ah. Acho que você até deve ter lido lá, né? Eu fiz um musical do Cazuza, fui chamado pra ser baterista musical do Cazuza, e a cantora da maioria das músicas teve uma depressão, uma síndrome do pânico e tal, há uns 3 dias antes de estrear. Nossa. Então a gente não ia conseguir preparar uma pessoa, assim, do nada pra fazer, e aí a Nádia, que era a diretora na época, ela perguntou, você quer fazer, quer tentar? Eu falei, pô, demorou. E eu canto da bateria também, eu consigo tocar cantando. Entendi. Aí eu abracei e rolou. Legal, falei, nossa, cara, que facilidade, né? Cantar ao invés de trazer uma bateria inteira. Sim. Gigante. Sim. Ah, você não tocou bateria então? Toquei bateria e Tocou bateria, nossa. em todos os shows. Sabe o que eu falo? Eu falo porque, pelo menos, é uma dificuldade que eu tenho. Quando se eu tô ouvindo uma música, eu tenho que acompanhar a bateria, que é uma música eu não consigo. Eu acho que a maioria das pessoas não consegue ter essa... Consegue bater palma e cantar. Não dá, definitivamente não dá. Então eu fico impressionado quando a pessoa consegue tocar o instrumento e cantar ao mesmo tempo. Durante muito tempo, até a cover do Guns que eu tive, eu fazia os backings da batera, depois a Paranoia, que era uma outra banda de pop rock, cantava da bateria. Porque daí eu já fui achando legal. Mas antes eu queria ser um baterista de rock and roll mesmo. Mas aí eu comecei a achar legal cantar. Achava, e comecei assim, por exemplo, sempre fui muito ligado à palavra, sempre li bastante.
Então eu falei, meu, da bateria eu não vou conseguir expressar as coisas que eu gostaria de dizer, né? Aí foi tomando conta, daí o Preto Básico fez o musical da casa, em 2006, aí eu já me joguei diretamente no canto, sei lá, de bateria. Apesar de Preto Básico eu tocar carrom, tocar timbal, tocar djembe, mas é o canto que eu não encontrei mesmo, assim.